Fala galera, tudo bem com vocês? Gisel Nunes novamente aqui em nosso canal, aí tudo tranquilo? Eu estou aqui na Vila Tropical, na Rua Solimões, tá? E o nosso objetivo aqui hoje é filmarmos para vocês uma outra escada que foi construída pela Eletronorte, próxima ao Hospital Regional, tá? Acredito que essa aqui seja maior do que aquela outra que eu já filmei, aquela outra que é bem conhecida. Essa escada aqui é relativamente nova, tá? Deixa eu colocar aqui na vertical, olha só. Ela dá acesso lá para o Hospital Regional, para a rua, né? Lá para a avenida, perto do posto de combustível. Nós vamos subir agora para a gente verificar aí o tamanho dela. Estou aqui tentando respirar, encher meu pulmão de ar para enfrentar essa subidona aí. Olha só como ela é longa, ó. E em volta dela cheio de árvores, ó. Muito verde. Olha a visão que a gente tem daqui, olha. Aqui fica a Rua Solimões. E essa aqui é a Rua Javari, essa que desce, que dá acesso para outras ruas. Logo ali a gente tem a Rua Gurupi. E vamos subir. Vamos subir, galera. Confesso que é a primeira vez que eu subo essa escada, tá? Primeira vez. Ela já tem alguns anos que foi construída, mas eu nunca passei por ela. Olha que lindo, muito verde aqui, olha. Vamos subir. Vamos lá, galera. Vamos subir, vamos subir. Vamos enfrentar aqui a bichona. Já cansei só de ver a escada. Eita, olha só. Grande, né? Mas vamos lá. Não dá pra morrer, não. Vamos subir. É íngreme, ó, galera. Íngreme. Muito mais cansativa do que aquela outra lá do lado do Hospital Regional. Sem comparação. Nossa. Caramba, tô nas últimas. Sem comentários. Aquela lá tem um espaço grande entre os degraus, né? Entre uma sequência de degrau e outras. Essa aqui não, olha. Os degraus eles estão mais perto e a sequência é mais distante. Caramba! Pensei que tivesse acabado aqui, não. Tem mais ali um lance de degraus. Dez vezes subindo e descendo, dá para engrossar as pernas. Olha só onde nós chegamos. Ônibus da aviação do Curuí, posto de combustível. Ali parte do Hospital Regional. E olha a visão que a gente tem daqui.
Deixa eu ir aqui mais aqui pra perto aqui da rua. Top, né, galera? Olha, o hospital regional ali. Aqui, famosos snack lanches, né? Teve uma pessoa aqui no canal que perguntou se ainda a gente tem esses lanches aqui, olha. Eu acho que foi até o Ednei, se eu não estou enganado. Acho que foi o Ednei. Pastelaria Stop Lanches. A sua melhor parada. Eu acho que é pastelaria. Mas vale a pena, galera, subir, ó. Vamos descer, né? Tudo que sobe desce, não é isso? Teve um amigo aqui do canal. Eu vou colocar depois aqui embaixo o nome dele. Eu não me recordo agora. Ele disse que brincava de papelão, de escorregar. Eu não sei se é desse lado aqui, onde nós estamos, ou se é do outro lado lá onde tem a outra escada. Mas aqui é top, olha. Gostei mais da visão daqui do que da outra escada, sem sombra de dúvida. Sem sombra de dúvida. Mil vezes melhor aqui. Vamos descer, galera. Olha, nem contei os degraus. Vamos subir aqui para eu contar. Ah, aqui já sei que tem três, né? Três. Vamos descer para a gente continuar a contagem. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Bem aqui. Onze. Parar um pouco aqui para descansar. Ideia genial, tá? O cara que idealizou isso aqui, fazer essa escada aqui, foi perfeito, porque atende a necessidade do pessoal que mora aqui na rua, que aliás, que mora aqui na Vila Tropical. Necessidade dos estudantes que estudam aí pro FPA, que é descendo aí a Tropical, o FPA, que também tem bastante estudante. Tem muitos que vêm andando de lá para cá, tem outros que vão andando daqui para lá. Então, uma ideia genial, olha só. Daqui dá pra gente ver, ó, a barragem. Vou dar um zoom aqui. Olha só. Estão vendo, né? As comportas estão fechadas. Está nublado. Já choviscou um pouco. Aqui o fundo das lanchonetes, que não é só mais uma, agora são três, quatro. Vamos descer. 11, né? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Mais uma paradinha aqui. Olha só essa palmeira aí, acho que é de macaúba que o pessoal fala, né? Macaúba. Isso aqui é show daqui. Vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, trinta e um, trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro, trinta e cinco, trinta e seis, trinta e sete, trinta e oito, trinta e nove, quarenta. Quarenta. Quarenta e um, quarenta e dois, quarenta e três, quarenta e quatro, quarenta e cinco.
46, 47, 48, 49, 50. Vamos lá, galera. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72. Se eu não estiver contado errado, 72 degraus até aqui. Aquela outra foi 69, né? Olha só. Muito show, galera. Top demais. Queria saber o nome dessa palmeira aí. Se alguém souber, galera, deixa o nome aí nos comentários, por favor. Setenta e dois. Olha, tem um campinho aqui pra galera jogar futebol. Vamos lá? Olha, tem mais um aqui, 73. Mais três aqui, mais quatro. 77, né? 74, 75, 76, 77 degraus. Olha só a visão que a gente tem daqui. Deixa eu falar um negócio pra vocês aqui, galera. Tô sentindo, minhas pernas estão tremendo, olha só. Muito esforço físico subir essa escada, olha. Bastante íngreme. As pernas estão literalmente tremendo. Caramba. Mas 10 subidas aí é o suficiente, olha, para fazer uma atividade física. Para enrijecer aí as panturrilhas, né? Eu vou ficando por aqui, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe aquele like, comente aí nos comentários, ative o sininho para receber as notificações. Compartilhe o vídeo. Até mais e tchau, tchau!